Cara que as minas se amarra. São os quatro cara que as minas se amarra. Lavador, cozinheiro, eletricista e os que limpa a casa. E os que... Bom, eu vou tirar aqui o colar. Você me ajuda? Aí você só aperta. Tô filmando pra mostrar nos stories esse marido maravilhoso. Faz massagem em mim. Tá. Aí eu vou tirar. Aí você só, tipo, aperta assim. Que eu tô sentindo dor aqui assim, ó. No meio. E aqui, tá? Tá. Ai, não, devagar. Quer dizer, aqui, ó, aqui. Bem no meio. Credo. Ai. Que doente. Com O. Qual? G com A. Já. T com E. Como é que ficou? Pasta de dente. So fine, but her breath is like. She says she wanna dance, but she don't know how to. I'm iced out, ooh, looking like a star.